mais santa e que a gente também encontra a Maria Santíssima para a sua intercessão, que a gente nos liga à Virgem Santíssima, nossa mãe intercedeira, e que os nossos passos sejam pela paz do mundo inteiro, pela paz das famílias, que cada coração, cada mente, cada pessoa seja enchida com as graças que a Virgem Nossa Senhora nos acompanha e nos abençoa. Que seja levado nosso Jesus Cristo, que para além dessa quaresma, que a gente venha a ser renovados e enchidos com a nova paz, com a nossa aleluia, uma vida nova, transfigurada para o nosso conhecimento da Virgem Santíssima e das Sagradas Escrituras com Jesus Cristo ressuscitado e que também nos encaminhe para o caminho da salvação. Amém. Que porque muitas vezes pensamentos e palavras, atos
peço a Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, assim como por um só homem entrou o pecado no mundo, e pelo pecado a morte, assim também a morte atingiu todos os homens, porque todos pecaram. De fato, até a lei existia o pecado no mundo. Mas o pecado não é levado em conta se não houver lei. Entretanto, a morte reinou desde Adão até Moisés, mesmo para aqueles que não tinham pecado, por uma transgressão à semelhança de Adão, que é a figura daquele que havia de vir. Faço o meu pedido
nós oferecemos o sacrifício de toda a igreja, adoremos a Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, de tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para nosso bem e toda a sua santa igreja. Oremos, fazei que a nossa vida, Senhor, corresponda à oferta das nossas mãos, com a copa com a qual damos início à celebração do venerável sacramento da Quaresma, por Cristo nosso Senhor. Amém.
Senhor nosso Deus, que pela vossa infinita misericórdia derramais sobre nós a vossa graça, concedei a estes vossos servos que levam consigo estes objetos religiosos e vão partilhando-os com os irmãos. Concedei que cada um recorde o seu batismo e a graça de salvação que recebeu do vosso Filho, por na cruz morreu por nós. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Derramai, Senhor, a vossa bênção, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está em nós. Desça a vossa bênção, bondade, Senhor. Sobre o povo que vos suplica, para que aumente a sua esperança na tribulação, se fortaleça a sua firmeza na tentação e alcance a bênção eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Abençoe.